Congresso errou, tenho dito isso, inclusive aos congressistas, quando suprimiu meios legítimos de se fazer campanha, né? Então hoje você não tem aí carro de som, você não tem aí material de divulgação dos candidatos, a campanha ficou muito limitada à televisão e às redes sociais, entendeu? Eu acho que a campanha precisa ter vida, precisa ter clima, precisa ter ambiência. São 30 dias, as pessoas entendem isso. O que tem que se combater são gastos inaceitáveis com coisas que não contribuem para o processo democrático. Agora, fazer campanha é importante para o país, para as pessoas conhecerem os candidatos, né? Eu acho que essa campanha, em geral, pelo que eu tenho visto em todo o Brasil, está mais fria do que em todos os anos anteriores, mas ela começa a esquentar agora. Quando começa a televisão, né, se intensificam os debates, as entrevistas, a Copa do Mundo, o pessoal chega e diz assim, bom, mas o país não está vivendo aí no clima da Copa. Mas quando começa a Copa para valer, todo mundo entra no clima da Copa. Né? A mesma coisa é com a campanha. Né? Ah, não está se vivendo o clima da campanha, mas quando ela começa para valer, todo mundo vive o clima da campanha. É importante que viva, porque nós vamos daqui a pouco mais de 30 dias tomar uma decisão que vai ser fundamental para o futuro do Brasil e da Bahia.